Well, I have something for you. Oh, you got something for me, huh? Mm-hmm. It's real current, real new, it's real hot. Oh, it's hot, huh? Yeah. Well, what does it sound like? All right, one, two, three. Hit it! Olá pessoal, eu, como prometido, vou fazer aqui um review do Orion, né? Que é um software aí que foi lançado aí até para como um concorrente do Magenta, Flydeck, Avionics, né? Ou seja, é uma suíte de gauges para cockpit, né? Para home cockpit. Eu recebi uma cópia totalmente funcional e resolvi testar para ver aí, né, como funciona e o que, que ele tem de bom. Aí eu fiz o seguinte, eu instalei aqui no notebook, né, aqui está instalado o painel do copiloto e também aproveitei a outra saída do notebook e instalei também aqui a parte do standby gauges e do ICAS superior, né. Aí aqui no outro computador eu tenho o FS9 rodando. Estou aqui no aeroporto de Madeira, né? Aeroporto Madeira. E aí no outro monitor eu instalei o painel do comandante, né? O ND e o PFD do comandante. O software eu fiquei assim, maravilhado em ver como é fácil a configuração. Você consegue fazer a configuração até em rede mesmo. Ele tem um softwarezinho que vem com ele aqui, que você consegue fazer mudanças e ajustes em qualquer uma das telas sem ter que acessar a máquina onde está instalado. Então, através da sua rede da sua casa, você consegue fazer os ajustes do tamanho, do gauge, a posição da janela, né? Depois eu vou até mostrar isso, que é muito fácil, muito, muito interessante. Em menos de 10 minutos eu deixei aqui configurado, ó, como vocês podem ver aqui, para funcionar tudo direitinho. Ele não precisa do Wide Server lá do FSU IPC, até porque ele não usa as offsets do FSU IPC. Ele usa o IOCP Server, que é um programa free que tem a mesma função do FSU IPC, né? Que ele para transferência de dados entre hardware e software no Fly Simulator. Eu testei até, eu tenho aqui está meio escuro aqui porque eu apaguei a luz da sala para ficar mais fácil de enxergar as coisas aqui, não pegar o reflexo no sol, mas eu tenho um EFIS aqui, né? O EFIS ainda não está funcionando com esse pacote porque eu ainda não consegui o script para ele, mas o MCP tá funcionando certinho, ó, que eu vou alterar aqui, né, ó, tá aqui 2000, né, vou alterar aqui, ó, pra 4000, né, aí você pode ver que já tá 4000, agora eu vou, ó, vou abaixar pra 2000 de novo, opa, 2000, né, vou aumentar a velocidade aqui pra 200 nós, ó. Aqui você pode, vou auto throttle aqui, tá vendo? Auto throttle, fly director, ligado e desligado, acertar o course aqui, ó, acertar o course, tá vendo? Muito legal, tá funcionando o MCP da Open Cockpit, está funcionando normalmente com ele, vou até colocar aqui, né, tranquilinho, sem problema nenhum. Bem, a qualidade dos gauges tá ótima, como eu já usei o Magenta na versão genérica aí, deu para
para perceber aí que ele tem a qualidade tão boa quanto e o Magenta, ou até me arrisco a dizer que está até um pouquinho melhor, mas não sei se é impressão, mas está muito bom, não tenho o que falar. Eu testei num Celeron que eu tenho aqui, que vai funcionar no cockpit. Os gauges funcionam com placa padrão do computador, não tem nenhuma placa mais avançada, aquelas plaquinhas que vem na placa-mãe mesmo do Celeron. Rodou perfeitamente com uns frames bons, muito legal. Eu vou fazer o seguinte, eu vou decolar aqui de Madeira para vocês poderem ver aí o funcionando os gauges, né? E aí eu vou, aí acho que fica um pouquinho mais fácil de vocês verem aí a qualidade. É uma pena que a minha câmera é uma câmera fotográfica digital, então a qualidade de imagem dela também não é lá essas coisas, mas pelo menos vocês vão ter uma ideia de como funciona. Depois eu vou ver se eu consigo fazer um vídeo capturando o vídeo direto no computador dos gauges funcionando, para vocês terem uma ideia da qualidade. Depois eu vou ver se eu consigo fazer isso também. Vou mostrar aqui para vocês, antes de decolar, um menuzinho aqui dele, né? Acho que ficou meio muito claro aí, né? Ele tem um menuzinho aqui onde eu faço todas as alterações. Eu vou arrastar ele para outro monitor para não ficar na frente para vocês verem. Eu simplesmente peguei ali e joguei aqui no outro monitor a tela, tá? Então, eu tenho umas abas ali. Acho que eu vou ter que colocar aqui para vocês poderem ver. É o seguinte. Vamos lá. Aqui eu tenho as abas, né? General, Window, DU. A Window é para você mexer na posição da janela. Ou seja, quando você mexe aqui, ó, lá, tá vendo? Você arrasta a janela para um lado, para o outro. Ó, você troca de posição de um monitor para outro. É assim que você ajusta. Não adianta só você movimentar manualmente a janela de um monitor para o outro, que quando você salvar, ela não vai salvar a posição. Você tem que usar aqui essas barrinhas aqui, ó, onde você mexe, né, de um lado, ó, aqui, ó, left, né, e ela vai passando, ó, do monitor para outro. E aí, quando você achou a posição ideal, você simplesmente, né, para aqui e pode salvar ali e vai ficar salvo na posição. Então, tem o left, tem o top também, ó, para subir e descer. E você pode fazer isso, mais legal é o que eu te falei, pode fazer isso remotamente. Você não precisa fazer isso no computador onde está instalado o programa, como eu fiz aqui agora. Eu poderia, com o meu notebook mesmo, acessar via a rede que eu tenho aqui em casa, o computador onde está instalado esse gauge, e fazer as mudanças dessa forma. E aqui tem a minha DU, né, DU1, que aí você seleciona qual é, o que, que você quer que seja nesse DU1 aí, pode ser o CO, o Copilot PFD, o Copilot ND, o Copilot, o EICA superior, o EICA inferior, né, o Comandante ND, Comandante PFD, ou seja, você configura como você quiser, ou se você quer colocar os standby gauges também, né, para ficar igual aqui, ó, tinha dormido aqui, para ficar igual aqui, ó, você pode colocar os standby gauges, né, tem o RMI e o ISIS, e aqui eu coloquei o ICA superior, né. Então, é muito fácil, é bem intuitivo, até nem, você não precisa nem muito que quebrar a cabeça com o manual, não, tá, é bem fácil de mexer e configurar, tá. Agora eu vou, então, de novo, agora preparar aqui para fazer uma decolagem para vocês verem essa tralha toda funcionando. Pera aí. Bem, pessoal, continuando aqui esse review aqui, assim, para vocês, né, do Orion. Agora eu gravei uma decolagem aqui, um voo qualquer aqui saindo da Ilha da Madeira, só para vocês verem o Orion funcionando, né.
Então aqui eu tenho o FS nesse monitor. Nesse monitor aqui eu tenho o ND e o PFD do comandante. Aqui no notebook eu tenho o ND e o PFD do copiloto. E ali no outro monitor, também ligado no notebook, tem os standby gauges e o Eika superior. É lógico que como o notebook ele está ligado na rede por wireless, então a velocidade da conexão não é tão rápida como por cabo. Então, no caso aqui no notebook e no computador, no notebook, né, vocês vão ver que assim o frame não é tão rápido quanto no outro. Mas no Magenta era a mesma coisa, tá? Eu já fiz esse mesmo teste com Magenta aqui, mas também já fiz o teste ligando o notebook via cabo e ficou rápido. Mas como para mim ligar por cabo aqui ia ser meio complicado, então eu preferi fazer assim mesmo, tá? Então, vou soltar o pause aqui, né? Que eu já, para não ter que ficar mexendo em nada, eu já deixei tudo certinho aqui. No caso, o MCP já está tudo configuradinho e tal, né? Então vamos lá, eu vou soltar o pause aqui, ó, não começa a andar, certo? Ali a GS, vocês podem ver que já começa a mexer, ó. Funcionando. Lá. Sentiu que tá nós. Já saiu do chão. Como vocês podem ver, funciona bem direitinho. Esse, no caso, esse monitor que vocês estão vendo agora, ele está ligado no mesmo computador que está ligado o Flight Simulator. Então, assim, fica bem rápido, né, as informações ali, fica bem legal mesmo, ó. Começando uma curva. Aqui no copiloto, mesma coisa, né? Tirar esse joystick da frente aqui. Os motores, standby gauges. Como eu falei, assim, não precisa do FSPC, você só precisa do IOCP Server, que é um software free, que você baixa na internet. Eu vou colocar no blog lá o link para baixar. Segundo o Juan Carlos, que é o responsável pela Cisma, ele me respondeu no e-mail que ele já está desenvolvendo o MCP e o FMC para esse pacote, né? Porque esse pacote aqui ele não inclui FMC nem o MCP. Então, por enquanto só tem os gauges aqui, né? Totalmente funcionais, segundo ele, seguindo aí 100% à risca, os manuais da Boeing e tudo mais, dos instrumentos, né? Eu sinceramente gostei, primeiro pelo preço, né, que tá bem barato em comparação ao Magenta da vida. Tem a mesma, lógico que o Magenta tem muito mais tempo de casa, digamos assim, né? Muito mais tempo de estrada, mas pelo que eu estou vendo aqui, pelo que eu já usei do Magenta, em termos de qualidade gráfica e de voo, basicamente a mesma coisa, não vi muita diferença. Eu ainda estou
Tô achando que os gauges aqui estão até mais bem definidos do que no Magento, né? Em termos de performance, eu diria que é a mesma coisa. Mas o que ganha de 10 a 0 aí no, do Magento, com certeza, é a parte de configuração dele, que é muito mais fácil de se configurar, ligar em rede, acertar as telas, né? Como eu falei, dá para acessar remotamente um computador aí que possui o que está instalado o Orion. Você coloca o IP da máquina lá no programinha e você pode estar usando um outro computador, um notebook, e sem precisar acessar o computador onde está instalado o Orion, você consegue configurar, redimensionar, né? Eu vou até mostrar aqui como é que redimensiona aqui. Deixa eu mostrar para vocês aqui nessa tela aqui que está mais fácil. Vou acessar o menu aqui dele. Estou aqui com o menu dele, né? Então eu estou na aba Window, vou aqui na aba D1. Aí na D1 eu vou, por exemplo, diminuir o zoom do PFD. Ó, tá vendo? Eu faço da forma como eu quiser. Posso movimentar para cima, para um lado, para o outro, para cima, para baixo. Agora eu vou arrastar aqui para o lado. Mesma coisa eu posso fazer com ND. Eu clico na aba DU2 e faço a mesma coisa. Né? Movimento para lá e para cá, né? Para cima, para baixo. O zoom. Uma coisa que no Magento não tem é isso aqui, ó. Você pode, tá vendo? Mexer na largura e no comprimento aqui, ó, do gauge, ó. Isso o Magento não faz, ou seja, você consegue com muito maior precisão colocar e configurar os gauges por trás do painel aí do seu cockpit aí, ou apenas na tela mesmo, para ficar bem em qualquer monitor aí. Eu acho que tem futuro esse programa, né? Vamos esperar aí os novos desenvolvimentos aí, como que vão rolar, mas pelo que eu já tenho visto aqui, com certeza meu cockpit, que já tá deve estar chegando aí semana que vem aqui em casa, com certeza vai rodar Orion por enquanto, né? Até porque eu não tenho grana para comprar uma Magento, e vamos esperar aí para ver como é que vai acontecer os futuros lançamentos, as melhorias, né? Que com certeza vão acontecer aí. É um review aí simples, né? Mas tentando mostrar um pouquinho para vocês. Eu vou tirar a câmera do tripé, então vai tremer um pouquinho aqui, só para mostrar para vocês aí, ó. Não, os gauges funcionando. Muito legal, show de bola, como diz o outro, né? Aqui o dando um rasante ali sobre a madeira. É isso aí, pessoal. Espero que tenha sido útil aí. Talvez, vamos ver se nos próximos reviews aí eu dou uma melhorada aí. É o primeiro que eu faço em vídeo, então pode ser que não fique lá essas coisas, mas pelo menos espero que vocês consigam ver aí a funcionalidade das coisas, né? Tudo funcionando perfeitamente aí. Um abraço aí pra vocês, né? E fui. Vou mostrar aqui pra vocês Orion, né? Agora talvez mostrando um pouquinho melhor a imagem. Mostrar o menu dele aqui, como que faz para configurar, ó, né? Com o botão direito do mouse em cima da tela, configure DU. Aí abre essa telinha aqui, né? Agora ele sincronizou com o FS aqui, ó, que o FS estava fechado na máquina, agora abriu ali, tá sincronizado, né? Então aqui eu tenho essa primeira página aqui, geral, onde você pode mexer em algumas coisas aqui, né?
aqui na Window, é essa nessa tela que você usa para configurar a posição onde você quer que fique esses gauges, né? Mas aqui no caso é a posição da janela e não dos gauges. Então, ó, quando eu mexo, tá vendo? No caso vocês não estão vendo aí, mas a imagem está indo lá para o outro monitor que está ligado aqui no notebook, né? Então é muito fácil para acertar os gauges. Você pode ir com o mouse, pode ir com mexendo aqui com as setinhas, né? Então eu tenho aqui em cima left, então você pode mexer esquerda, direita, né? Top, que seria para cima e para baixo. Wide, que seria largura, e 8, que é comprimento, se eu não me engano. Aqui embaixo tem set border, que você pode colocar a borda, ativar a borda da janela. Eu vou salvar, aí vocês vão ver que vai aparecer a borda de novo, ó, tá vendo? Então apareceu a borda da janela, mas aí eu posso vir aqui de novo, desabilito, salvo, ele vai restartar, e aí só fica full screen, né, numa boa. Aqui, ó, vocês podem ver, ó, tô mexendo aqui pelo MCP, acertando aqui o heading, né, altitude, tá vendo, velocidade, AVS ali, ó, vocês estão vendo, tá subindo e descendo ali, ó, tá subindo. Vou colocar aqui, né, coloquei subindo e descendo ali, né, AVS. É, eu posso mexer aqui também, ó, no ajuste do altímetro, tá vendo? Tudo isso pelo FS, né? E vai aparecer aqui, logicamente, né? Então é muito legal, fácil de mexer. Configuração de rede dele, assim, aqui em COM, ele usa um esquema próprio dele, ó. No caso eu coloquei aqui Cockpit 1, que é onde está instalado o Flight Simulator. É, na verdade, como o computador está compartilhado na rede, só colocando o nome, eu não uso IP fixo nas máquinas, eu preferi usar dessa forma, colocando o nome, e aí toda vez que eu ligo o computador, apesar dele colocar um IP diferente, pelo nome sempre ser o mesmo, ele acha a conexão, tá? Mas aqui você pode colocar também o IP da máquina onde está instalado o Flight, para ele poder se comunicar por rede com o Flight, né? Aqui tem o registro. Aqui você, nesse standby, você ativa ou desativa, né? Ó, aqui eu tô colocando o ISIS ou RMI, no caso não vou deixar nessa tela. E funciona da mesma forma também, ó. Esquerda, direita, para cima, para baixo. Você pode dar zoom, tirar zoom, né? É bem legal, muito fácil de configurar. Então, ó, aqui o legal é, ó, D1, eu posso colocar o que eu quiser, ó. Aqui eu tenho a listinha CPPFD, CPND, ACAS down, ó lá, ó, mudou o ACAS lá, tá vendo? No D1, do lado esquerdo. Eu posso colocar aqui o ACAS do 737-400, que ele também é compatível. É muito, muito fácil de mexer. Ó, vou colocar aqui o PFD de volta. Mesma coisa, as modificações que você quer, de forma bem tranquila. Vou mexer aqui na janela para cá. Também é a mesma coisa, né? Você mexe na posição e tal. Você pode trocar aqui, colocar o ACAS up, tá vendo? E ajustar, né? Voltar aqui pro colocar o First Officer ND, né? Não tem nem muito o que falar, é muito simples, muito fácil, tá? Você consegue rodar duas cópias depois de registrado, né? Você consegue rodar duas ou mais cópias no mesmo computador, só que você tem que vir aqui em cons e mudar a porta para cada cópia que você colocar. Por exemplo, essa cópia aqui está com a porta 9090. A próxima cópia que eu colocar para rodar outra tela, você coloca 9091, por exemplo. Isso está no manual do programa, tá?
É bem simples de fazer, bem simples de mexer. É isso aí, basicamente é isso aí. Uma coisa que eu tinha esquecido de mostrar também é a função Rotate, tá? Aqui, ó, você pode rotacionar os gauges da forma a se ajustar conforme aí os seus projetos, ó, de ponta cabeça, né? Um lado para o outro, você vai escolhendo aqui os graus de 0 até 270, né? E você rotaciona aí os seus gauges também. Isso serve para qualquer uma das opções, né? Aqui do DU, do DU1, DU2, Standby, né? Todos eles têm a opção para você rotacionar aí as telas, né? Então fica bem prático você ajustar isso aí no seu projeto aí. De repente você precisa usar um monitor diferente e tal, você pega e simplesmente, né, modifica ele da forma que você achar melhor, né? Beleza aí. Em meu coração, ha, ha, yeah. Me faz sofrer, faz que me mata, e se não mata, fere. Da paixão.